caralho. Hoje eu dormi pra caralho hoje. Como eu dormi hoje. Hoje eu apaguei, mano. Hoje eu apaguei. Quando eu tava sozinho, eu tomava um açaí lá no bagulho do açaí. Eu não tô sozinho nesse apartamento, né? Aí a Sueli pode escrever. Hoje é dia 14. É. 14. Hoje tem? Essa menina é magrona. Ela conseguiu. Não, opa, não melhorou não. Quer dizer, deu uma melhorada, mas deixa eu ver aqui. Sei lá, bagulho estranho. Deixa eu pegar os vídeos. Tu já pagou, cara? Cadê o comprovante? Cadê o comprovante? Manda o comprovante pra eu mano. Hoje eu vou ficar só entregando. Um monte de vídeo pra entregar. Eu atraso muito as entregas do vídeo. Lucas Dalla Vecchia mandou R$ 30. Olá, Lucas Dalla Vecchia. Seus amigos Tomás, Guilherme e Gabriel me pediram para enviar uma mensagenzinha bem gostosa para comemorar seu aniversário. Vem logo que eu estou aqui na minha cama em posição de frango assado e borboleta paraguaia te esperando para você vir se divertir comigo, seu danado. Um beijo na cabeça da rola. Aproveita seu dia, safadinho. Ainda Moraine, gritando e gemendo. Eu odeio quando os cara vêm com putaria. Eu não gosto de putaria, não. Odeio putaria. Odeio. Odeio. Deixa eu ver aqui. Mano, cara, você não sabe tirar o print da tela, tá? Se você não mandar o comprovante comprovar que pagou, meu irmão, eu não vou te mandar vídeo, vou te provar. Aprende então, vai no YouTube, vai no Google, pesquisa como aprender a tirar print da tela, se vira. Dia 14, chegou agora, não é?
companheiro, eu acabei de ver aqui o que tu mandou, cara. Mó cara de menor de idade, cara. Mó cara de menor de idade. Não vou mandar putaria, não. Não vou mandar texto de putaria, não. Você tá maluco? Hoje em dia tudo é putaria. Manda outro texto aqui no Instagram. Manda outro texto sem putaria. Não vou mandar putaria pra quem faz isso de idade, não. Ah, eu sou maior de idade, tá? Foda-se. Manda sem putaria. Manda um texto novo aí. Tô esperando aqui. Sem putaria. Não vou falar putaria pra ninguém. Sem putaria. Não, não vou pegar o WhatsApp de ninguém não, porra. WhatsApp é coisa pessoal. Não vou dar meu WhatsApp pra quem eu nunca vi na vida, não. Se tu não consegue mandar porra do comprovante, do print com a prova do comprovante, problema é teu, não é problema meu. Se vira. Vai pro caralho. Vai pro caralho, porra. Dia 14, 7 de janeiro. Deixa eu ver aqui, ó. 14, 7, 19. Achei. Beleza, aqui é o Brusão. Sou eu, Brusão. Eu quero mandar um salve, tá? Eu quero mandar um salve pro meu amigo Rafael Rodrigues, vulgo Bolinha. Vai lá, Rafael Rodrigues, um salve do Brusão, ó. Bem-vindo, Brusão. Um salve do Brusão. Um abraço do Brusão. E meu coração é todo teu, tá? Rafael Rodrigues, Bolinha. Salve do Brusão. Mano, tu é muito meu fã, né? Fiquei sabendo que tu é muito meu fã. Eu sou teu ídolo. Tu me acompanha um tempão no YouTube. Tu vai ficar super feliz com esse salve, moleque. Salve, Rafael Rodrigues. Bolinha. Salve, Bolinha. Brusão. Valeu. Obrigado por ser meu fã. Ai, como eu odeio essa vida. Tô morrendo. Tô morrendo. Tô morrendo. Tô morrendo. Tô morrendo. Tô morrendo. Ai, NV Clips, ai, NV Clips, ai, NV Clips, Acorda, meu irmão, isso é calote, meu irmão. NV Roncos, NV Roncos. Acorda, meu irmão. Animal do rei, caralho. Se reclamar, manda ela tomar no cu. Só não quer
Tô morrendo. Tô morrendo. Morrendo, morrendo. Vai pagar a janta, vai pagar. Cruz Limão, Brusão, todos os da sua direção estão me mendigando R$100 no Pix, não soube aproveitar mesmo. Isso aí é verdade. Isso aí tu mandou a real. Ô Gus, me dá R$100 aí, por favor. R$100, Gus. R$100, Gus. R$100, Gus. Me dá R$100, Gus. Gus, me dá R$100. Gus, me dá R$100. Gus, me dá R$100. Isso aí tá milionário, famosão. Tô pobre, Gus. Me dá R$100, Gus. R$100. Ai, NV Clips. Ai, NV Clips. Ai, NV Clips. Atenção, chegou Chatuba, hein? Atenção, chegou Chatuba, hein? Vamos esculachar, hein? Máquina de sexo, eu transe com animal. A Chatuba de mesquita do bonde sexo anal. Moleque playboy, banqueiro sexo anal. A Chatuba de mesquita come a mina de geral. Andamos de rede, viemos pegar mulher. A Chatuba de mesquita do bonde do Zé que é. Chatuba come cu e depois come xereca. Anca cabaço é o bonde dos careca. Máquina de sexo, eu transi com animal. A Cara, eu gravo vídeo personalizado. Cobro R$30 no Pix. 30, só pagar R$30 no Pix que eu gravo e mando. 30. Que verde, hein?
1h26. Vamos ver aqui. 1h26. 6 do dia. 1h25. Qual é, mano? Vamos lá. Olha só, você for a sexualidade do cara, tá ligado? Porra, tu engole muita porra calado. Não, nem fudendo. Isso é homofobia. Deve tá parada. Ó, sem putaria. Não vou mandar putaria pros outros, hoje em dia é crime. Sem zoar a sexualidade alheia, que isso é homofobia. Deve tá parada aí que esse texto aqui é um texto homofóbico. Grava essa porra. Tá zoando a sexualidade do cara, rapaz? Tá maluco, rapaz? Homofobia hoje em dia é enquadrado no crime de racismo. Pede outra parada aí que eu não vou gravar isso não. Pede outra parada. Tá? Homofobia é crime grave. Vou gravar isso não. Manda outro texto. Sem homofobia, cara. Sem putaria e sem homofobia. Eu, hein? Quem vai pagar, vai pagar. Quem vai pagar, vai pagar. Quem vai pagar, vai pagar. Quem vai pagar a janta? Quem vai pagar a janta, vai pagar. Quem vai pagar a janta, vai pagar. Quem vai pagar a janta, vai pagar. Quem vai pagar a janta? Quem vai pagar a janta, vai pagar. Quem vai pagar a janta, vai pagar. Quem vai pagar a janta, vai pagar. Quem vai pagar a janta? Quem vai pagar a janta, vai pagar. Quem vai pagar a janta, vai pagar. Falei, mano, grava um vídeo pra mim aí falando sobre o amigo meu, Kaique, pra falar que ele é muito gostoso e muito bonito e pedir os parabéns do aniversário dele. Fala, pai, boa tarde. Seguinte, ontem eu não te vi, não tinha visto, você mandou mensagem não. Mas eu mando aí nesse Live Pix, você manda o vídeo por aqui no Instagram mesmo ou tem que ver em alguma live pra clipar? Tudo é pelo Instagram, cara. Tudo é por aqui pelo Instagram. Tudo é pelo Instagram. R$30 no Pix. Já pagou? R$30. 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 Faço nada por menos de 30. R$30. É R$30. Eu não faço nada por menos de 30. Ai, tô morrendo. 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 Tô morrendo.
morrendo, tô morrendo, tô morrendo, tô morrendo, tô morrendo, tô morrendo.